Há 20 anos eu procuro o bronze perfeito, mas não aquele bronze de sol. Todo mundo já sabe dos malefícios do sol, não é, gente? E realmente eu acho que já faz quase 20 anos que eu não tomo sol direto no rosto nem no colo. E hoje eu descobri o bronze perfeito depois de experimentar as mais diversas marcas, os mais diversos produtos. E esse produto é o Tropic Sun, que foi desenvolvido por uma empresa brasileira, tá? Juntamente comigo, onde eu falei tudo que me incomodava nos produtos que eu experimentava. Que era o cheiro, o fato de ele ficar melecado, esses autobronzeadores tradicionais em creme, a gente tem que fazer muitas aplicações para chegar na cor desejada. E a Tropic Sun, ele nos oferece tudo isso. Ele oferece esse bronzeado perfeito que eu estou, tá? Como vocês podem ver, é um bronzeado super natural, ele não é alaranjado, é um fluido que tu pode regular a cor, tá? Porque dependendo do número de passadas que tu faz, ele vai intensificando a cor. São 8 horas de espera até o primeiro banho, tá? Ele seca na hora e o cheirinho é super agradável, é um cheirinho de coco. Ele tem um cheiro desses bronzeadores de verão, tem um cheirinho de verão. A aplicação, então, é facílima e eu vou mostrar pra vocês. Ele vem com esse pincel que tem cerdas especiais para essa aplicação. Ele foi desenvolvido só para esse produto, tá? E o custo-benefício dele é maravilhoso. Vou mostrar pra vocês, ó. A gente pega qualquer potinho, tá? Pinga um pouquinho para quem vai passar pela primeira vez. Eu aconselho a usar só uma camada, tá? Eu vou mostrar para vocês como que aplica, vou mostrar aqui no meu braço. E na aplicação a gente já vê um resultado, porque daí a gente consegue fazer o controle para não manchar. É só isso aqui, gente. Ele seca na hora, tá? Ele não transfere para roupa. É hipoalergênico, principalmente, e uma cor maravilhosa. O preço, R$ 89,00, super bom o preço, não é? Do fluido. O fluido com o pincel, o kit completo, que a gente vai comprar o kit completo só a primeira vez, é R$ 98,00. Ele rende uma média de 5 a 7 aplicações, dependendo da intensidade que nós vamos passar, mas dá uma média, assim, de R$ 15,00 por aplicação. É muito bom o preço, não é, gente? A aplicação, ela dura de 7 a 10 dias, tá? Tranquilamente, a gente fica com uma cor muito bonita, ele não esfarela e ele vai saindo gradualmente. Então adquira o seu produto agora e tem um bronzeado de um mês de praia. As roupas ficam muito mais bonitas, os dentes realçam mais, enfim, a gente bronzeada fica muito mais bonita.